Tiger. Tigre. O tigre é um animal implacável, com velocidade e poder de explosão aterrorizantes. É também um dos maiores felinos e carnívoros do mundo. O tigre habita o continente asiático e é o maior de todos os felinos selvagens do mundo. Os tigres são animais muito territoriais e solitários. Sua fêmea é chamada tigresa e é uma carnívora implacável. O período de gestação de uma tigresa é entre 93 e 112 dias. Os tigres são classificados como superpredadores e são carnívoros naturais do terceiro continente, perdendo apenas para os ursos polares e os ursos Kodiak.